Bozas, Bozas, me Bozas! Vim cá por duas razões. Primeiro, precisava dar uma queca, mas a tua mãe não está. Segundo, vou te ensinar. Pergunto a vocês porquê. Porquê? Porque me apetece. É que sabes? Também sei desenhar, mas o meu pincel é outro. Faço-te uma caricatura no pescoço. É televisão, não! Para quê, mano? Estou a dizer virar à direita! Para a esquerda, por favor!